hacerte mente mayor, quítate y sé. Quien confía en él y tiene victoria, pues él es fiel. Él llega en la hora marcada y socorre siempre un servo seu. Y a Bíblia nos mostra o milagre desse grande Deus. Quando Paulo e Silas cantavam, a cadeia toda estremeceu. Cadeados caíram por terra pelo poder de Deus. Quando morreu o filho da Sunamita, ela foi procurar fez um milagre e o menino reviveu. Quando ele opera, ninguém poderá impedir. Quando ele começa a agir, a morte tem que recuar. Quando ele quer, ele faz tudo acontecer. Quando ele decide fazer, todo estremeceu, cadeados caíram por terra pelo poder de Deus. Quando morreu o filho da Sunamita, ela foi procurar Eliseu. Ele orou e Deus fez um milagre e o menino reviveu. Fazer.